Tá, vou colocar. Oi, irmão. O que você vai levar? Era bom levar o bagulho de garagem, dar uma carretinha pra trás. Tá. Primeiro pega um carro aí e vamos explorar o mapa. Tá. Meio complicado. Primeiro tem que ter um carro e desbloquear os lugares. Depois pode ir, né? Oi, irmão. Você tá puxando isso aí tudo atrás de você? O quê? Tá puxando um carro e um negócio? É o carro amarelo lá. Tá puxando ela? Tá levando com você? Não, não tô puxando, eu só fico fazendo de me seguir, tá ligado? Mas como colocar pra eles me seguir você? Amarra a corda nele. Daí você vai ter que puxar eles. Vem atrás de você. Você vai ter que puxar se ele pesar. Se pesar, você. Normalmente eu boto o veículo mais forte atrás aí. Tá, mas você leva pra deixar em umas lugares. Ou como assim? Dá pra adiantar o caminho. Daí você vai levar pra deixar. Daqui a pouco eu vou ver aqui. De se você quer arrumar uma coisa, daí você vai achar o carro lá. Hermano, você vai para Ponta do Voia, Ponta da Viagem? Você está indo para onde agora?
Ah, lá. Daí não preciso seguir você, né? Ah? Daí vou desbloquear outras coisas, não é? Como eu vou ver? O carro que você desbloqueou tá aqui? Eu desbloqueei um carro para tu. Tá de pé? Sim, eu vi, eu tô aqui. Abre o mapa que vai ter todos os carros que tá desbloqueado do lado esquerdo do mapa ali. Sim, eu vi. Caralho, já afundei no rio. Sim. E vai no veículo K700. E segura X. Tá. Um caminhão. Já tô nele. No K700? Sim. Não. Nele não. Ah, uma máquina amarela. É, ó. Agora já tô nele. É assim que eu mudo de veículo. Thank you.
Porra! Já dá 2 horas. Porra, já tá 2 horas da tarde. Eu também acho. Daqui a pouco, tipo. Hã? Daqui a pouco eu tô falando 5 minutos. Tá. Amor. Entrou teu dedo ou levar com o seu?